Stamp 3096, transition level 080, QNH 1006, you're clear ILS Romeo approach for runway 15 at Galeon Airport, report on final course, establish gear down lock 3096. Gente, Lima Alfa Uniforme, mantém as condições visuais nos limites dos corredores da TMA Rio. Para sua informação, não há tráfego nas imediações. Acuse no ponto farol, Lima Alfa Uniforme. Lima Alfa Uniforme, cruzará ponto farol. Lockstar. Time 3096, established runway 15. Time 3096, winds calm, runway 15, clear to land, reporting, vacating to the left, 3096. Recall vacated runway, time 3096.
2500. Any checks that have the rear device, auto thrust speed, auto brake medium, lane, no blue. Any check this open. Sam 30906, did you call the new approach? Negative, sir. Sorry. Pass feet, stabilize approach, initial approach, attitude set. Flight. 100 above. Checked. 500. Minimum. Continue. 400. Alima Alfa Uniforme, o controle Rio. A comandante somente para sua informação aí, para uma orientação mesmo. O senhor passou na, cruzou a boca da barra 3 mil pés e na carta dos corredores tem uma restrição ali de 2 mil pés. Então, recomendo que o senhor verifique suas cartas da presente e mantenha-se no, nos limites dos corredores da TMA Rio. Para das próximas vezes aí, o senhor está orientado nesse sentido, Alfa Uniforme. Spoilers, reverse, the cell, 80 knots. Manual brakes. Attempt 3906, your ground at 24 minutes, vacated at Echo, taxi via Echo, Bravo, Lima 2, April 1, gate of your choice. Thank you for your flight, monitor my prefix to the shutdown, 3906. Roger.
Bravo Lima 2 to be to offer to extend under 3096. Thank you. Problema, comandante, Lima Alfa, uniforme está autorizado. O pausar o simulador tem 5 minutos aí para informar o retorno ao Alfa Uniforme. Gente, Lima Alfa Uniforme. Lima Alfa Uniforme, voltou? Gente, Lima Alfa Uniforme. Chegando no ponto farol. Papa Tango Lima Alfa Uniforme, controle Rio Ciente, já dá presente vibrando a jurisdição. Ah, não há traços a reportar, monitore a frequência livre 122 decimal 80, um excelente voo lá na maravilhosa Cabo Frio. Da presente troca de frequência aprovada, serviço radar encerrado, Papa Tango Lima Alfa Uniforme. Papa Tango Lima Alfa Uniforme, aprovado troca de frequência. Muito obrigado, meu querido amigo Diego Andrade, pelo belo serviço. Então, até mais, Diego Andrade. Neon engines off, city lights off, exterior lights off, bumpers off, parking brake shuts, red.